E o primeiro turno da votação do Prêmio Influence Me começou. Nesta edição 2021, a votação vai ser dividida em três etapas. E quem decide os vencedores é você. Confira os detalhes e, claro, deixe o seu voto para o Olhar Digital na categoria de tecnologia. Vejam detalhes. O prêmio Influence Me, considerado o Oscar da influência digital, abriu a votação para o público escolher os vencedores da edição 2021. E neste ano, o Olhar Digital conta com o seu voto para chegar à grande final da categoria Tecnologia. Para votar no Olhar Digital no prêmio Influence Me é bem fácil. O primeiro passo é acessar o site, na página votação.influence.me. Depois, se conectar com o Facebook ou o Google e clicar em Iniciar Votação. Vá até a categoria Tecnologia e escreva Olhar Digital. Feito isso, clique em Indicar e o voto foi dado. E claro, você pode votar nos influenciadores preferidos nas outras categorias também. Por fim, aperte em Encerrar Votação. A primeira das três fases vai estar disponível até o próximo dia 13 de junho. Essa é a porta de entrada para que os indicados consigam se destacar e chegar à final, onde vão ser definidos os ganhadores das 15 categorias disputadas. Então, depois de assistir ao boletim, dá uma passada lá e escolha seus favoritos. Todo esse caminho para a votação também está no nosso site, olhardigital.com.br. E o Google I/O é o principal evento do calendário anual do Google. E o encontro começou nesta terça-feira. E por conta da pandemia, tudo está sendo feito de maneira virtual. No cardápio desse primeiro dia, novas funções do Chrome e também muitas novidades para o Android. Confiram agora os detalhes. O Google Input and Output 2021 foi todo ao vivo, transmitido para o mundo todo pelas redes sociais e mostrou as novidades da empresa. Algumas que já podem ser experimentadas pelos usuários e outras ainda em fase de implantação. O evento começou com uma apresentação musical diferente. Um sistema com inteligência artificial adaptou a voz de cantores de ópera e criou imagens de monstrinhos simpáticos que cantaram música pop. Depois, palestrantes mostraram novidades em aplicativos como o Maps, que agora calcula rotas levando em conta caminhos mais ecológicos e seguros para os motoristas. O recurso Live View também foi aprimorado. As pesquisas no buscador do Google vão ser mais seguras, com uma ferramenta chamada Sobre Este Resultado, para refinar melhor os resultados encontrados. Agora, a lista de respostas à pesquisa vai apresentar uma opção que permite ao usuário checar a fonte da informação. O Input and Output também fez o lançamento da primeira versão beta do sistema operacional Android 12, com mudanças de interface e novidades na privacidade. Assim como no iOS, o Android 12 vai trazer mais detalhes sobre como os apps estão usando os dados e permitir aos usuários escolher quais informações podem ser acessadas. A primeira versão beta do Android 12 estará disponível ainda nesta terça-feira, em aparelhos Google Pixel e de outros 10 fabricantes. Entre os projetos para o futuro foi mostrado o projeto Starline, uma tentativa de unir computação e hardware para criar o que se explica como chamadas holográficas, que permitem ver, ouvir e sentir a pessoa do outro lado da linha. Usando câmeras de altíssima resolução e os sensores de profundidade mais avançados, o Google capturou a imagem de várias pessoas em tempo real, criando um modelo 3D ultra-realista delas. Os dados são de milhares de gigabytes por segundo. E para reproduzir isso em vídeo, a empresa precisou desenvolver uma tecnologia proprietária de compressão de vídeo com até 100 vezes a capacidade das ferramentas normais do gênero. O resultado é uma representação vívida da pessoa na chamada. Infelizmente, o projeto ainda não tem planos de lançamento, mas a empresa afirmou que espera compartilhar mais informações nos próximos meses. Pois
Pois é, muitas novidades. E o primeiro dia do evento do Google I/O terminou agora há pouco. E a nossa equipe acompanhou todas as novidades. Então, depois do boletim, você vai saber tudo o que aconteceu em detalhes no nosso portal olhardigital.com.br.